Oitavo dia. Juntos, Jesus. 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 E de joelhos. Segundo mistério. Nesse cerco de Jericó. Terceiro mistério. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja. Nesse cerco de Jericó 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 contra toda inveja. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja. Quarto mistério. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó, contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. Nesse cerco de Jericó contra toda inveja na minha família. E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E terminamos pedindo a bênção do Deus Todo-Poderoso, que essa fé que abre as portas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.